Um momento. Estou trabalhando. Mais tarde, ok? Por que não desenho algo? Oh, mas desenhar o quê? Que tal criar uma história e desenharem juntos? Oh? Oh! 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 Ok, Rose. A história é sobre... Mamãe! Ah, ok, claro. Mamãe. Mamãe estava indo para casa. Mas chovia. E ela precisava da... Varinha mágica! Mas mamãe não tem uma varinha. Varinha mágica! Ok. Mamãe lançou um feitiço para parar a chuva. Agora parou de chover. E mamãe pode ir à loja pegar o jantar para Caillou e Rose. Mamãe sempre vai de carro. Então acho... Dinossauro! Hã? Mamãe vê dinossauro! Mamãe foi até o dinossauro e... disse... O caminho até a loja é longo. Você pode me dar uma carona? O dinossauro correu muito. Mamãe teve que segurar. Oh! Aí, mãe viu a loja. Não! O quê? Sim, loja. Ok. Oh, a loja estava cercada de duendes do mal. Oh? Mas mamãe sabia o que fazer. Corre! Olá! Ah, não, Rose! Tá quase na hora da janta! Como mamãe vai chegar a tempo? Boa ideia, Rose! Oh! Ah! Mamãe voou pelas nuvens levando pizza para casa bem rápido. E ela chegou em casa. Cheguei! Oh! Bem na hora? Oi, gente! Trouxe pizza! Oh! Cadê seu jato, mamãe?
como foi andar no dinossauro? Caiu, do que está falando, filho? Caiu, estou pronto para brincar agora. Oh, olá! Caiu e Rose estavam entediados por causa da chuva. Tudo bem, nós usamos sua ideia para brincar. Ah, bem, muito bom! Oh, pizza! Yum, yum! Que coisa! E agora, as alianças. Que vestido chato! Clem, filha, as alianças. Ah, sim, tenho elas aqui. Tchim! Tchim! Obrigada, Caio. E agora as declaro casadas. Esse é o melhor dia. Aqui, Rose. Assim, ó. Ops. Beijo de confete. Eca! Hora da foto, pessoal. Oh, hora da foto. Vem, vamos achar um lugar. Vamos. Espere, tenho que achar o lugar perfeito. Ops, desculpe. Tcharam! Lugar perfeito. Todos digam casamento. Casamento. Ah, não. Pronto. Melhor vista de todas. Melhor dia! Rápido! É hora do pulo, pessoal! A melhor parte! Pulo! Bolo no rosto é boa sorte. Ah, que tal uma dança de mãe e filha? Oh!
Nem tudo precisa ser como planejado para dar certo. Bola de canhão! Melhor dia! Demais! Demais! De canhão! Um, dois, três, quatro, sou gentil e muito mais. Um, dois, três, quatro, sou gentil e muito mais. Em fila? Primeiro! Vocês se lembram dos desafios de gentileza? Sim, senhora, sim! O que vocês veem em suas listas? Seja gentil com alguém da sua comunidade! Muito bem, Clementine! Procure pessoas sendo gentis umas com as outras! Você está certo! E o último? Sejam gentis consigo! Está correto. E quem terminar sua lista consegue este distintivo. Uau! Vão mudar o mundo com gentileza. Vou terminar esses desafios em um minuto. Bem, eu vou terminá-los em um segundo. Não se preocupe, vou ajudar! Ai, dói! Vamos até a mamãe! Você fez a coisa certa ao ajudar a Rose. Você foi muito gentil. Seja gentil com alguém da comunidade! Feito! Procure pessoas sendo gentis umas com as outras. Vi pessoas sendo gentis com os outros hoje. Feito! Ótimo! Seja gentil consigo. Mas como faço isso? Todas minhas comidas favoritas de uma vez. Lanche de gelecarrão sorvete. Jeito delícia de ser gentil comigo mesmo. Talvez não. Eca. Eu amo flores. Posso ser gentil comigo mesmo e pegar umas. Está indo, Caiu? Estou tentando terminar meus desafios e ganhar um distintivo. Mas não consigo o último. Parece muito frustrante. Sim. Mas respirei fundo e vi uns pássaros bobos e me sinto melhor agora.
Hã? Por que fez isso? Se sentar-se aqui e curtir a natureza o fez se sentir melhor, então foi um ato de gentileza. Foi? Há várias maneiras de ser gentil consigo, como respirar fundo para se acalmar quando está frustrado, desenhar quando está nervoso ou talvez... Oh! Pedir um abraço quando estiver triste? Exato! Obrigado! Você é o melhor! Muito bem, Caio! Você também, Clementine! Ok! Oh. Hora da fila! Vai você! Não, vai você! Não, você! Então, Caio, que gentilezas você fez essa semana? Ajudei a Rose quando caiu. Vi muitas pessoas sendo gentis com as outras no mercado. E fui gentil comigo no jardim quando eu estava bravo. Demais, Caio! Você merece este aqui. São especialistas em gentileza agora. Lembrem-se, cada ato de gentileza faz a diferença. Venham, por favor. Não quero ir num restaurante novo, papai. Quero ir pro outro. Confie em nós, Caio. Você vai gostar desse. Olha! Oh! Bem, para os que esperam. Não sei se consigo esperar, papai. Ei, e eu, senhor? Eu quero... Oh, mandou bem, Caio. Delícia. Mas estou com fome. O bem vem para os que esperam. Não, espere, Caio. Apimentado. É muito apimentado. Vermelho. Aqui, beba um pouco d'água. Minha língua está ardendo. Isso é wasabi, Caio. Só pode comer uma porção pequena. Isso irá ajudar. Não quero mais nada de novo. Parece ótimo. Sem chance. É delicioso. Experimenta. Não é apimentado, prometo. Se não experimentar, não vai saber se gosta. Tem menu infantil? Não temos, mas posso fazer algo só pra você. Qual a sua comida predileta? Pode fazer misto quente? Um pouco disso e... Não é misto quente. Tem certeza? Hã? Queijo? Pode me mandar os passarinhos? Eu posso comê-los. Estou com fome. Ah, ah, ah.
O bem vem para os que esperam. Mas... prometo que será o melhor misto quente que você já comeu. Nossa! Ah, legal! Está bem, Rose? Oh, desculpe, Rose. Me empolguei. Seu misto quente. Nham, nham. Delicioso. Claro que sim, porque o bem vem para quem... Espera. Quer experimentar, Caillou? Eu vou gostar? Não sabemos se não provar. Se chama tempura. E que tal meu peixe? O que mais quer provar? Ah, tudo! Já trago. Que demais trazer um pet pra casa hoje! Que tipo de pet vocês querem? Um cavalo? Um cavalo pode ser um pouco grande pra casa. É! Um bode? Talvez não seja boa ideia. Que tal um coelho? Um coelho é perfeito. Mas qual? Gostei do marrom. Oh? Oh, ou talvez você. Parece que alguém escolheu por você. Vamos chamá-lo de Nibbles. Eba, Nibbles. Nibbles, ama Rose. Minha vez de brincar com ele. Espera. Volte agora, Nibbles. Caillou assustou o Nibbles. Venham, vamos fazer uma gaiola pro Nibbles. Nibbles vai amar a gaiola. Caillou, me passa o martelo. Acho que o Nibbles não gosta de mim. O Nibbles te ama, Caillou. Mas talvez você deva ser mais gentil com ele. Então, espera por ele. Pronto. Tcharam! Papai! Quer ajuda?
Vamos tentar de novo. Tadã! Vou buscar o Nibbles! Nibbles, hora de ver sua casa! Oh, não fuja! Gentil, Caio! Gentil! Onde você vai? Achei você! Oh? Oh! Nibbles, vem brincar! Caio, tenta dar um espaço. Mas quero brincar com ele. Sim, mas está muito animado e falando alto. Está assustando ele. Tô assustando? Imagine que fosse um coelho. Como gostaria que fossem até você? Seja gentil e calmo. Tente, Caio. Não tenha medo, Nibbles. Sou legal. Caio legal, Nibbles! Hã? Ah! Sim, consegui! Oh? Quer dizer, sim, consegui! É! Ah, queria que a tempestade passasse! O que foi isso? O vento derrubou a árvore durante a tempestade. Árvore de pé? Acho que não, Rose. Meu balanço! Podemos consertar? Sinto muito, Caio. Temos que dar tchau para o balanço também. Mas não gosto de despedir. Onde o Gilbert vai sentar? A árvore era seu lugar favorito. Eu lembro a primeira vez que trouxe o Gilbert para a árvore. Bem-vindo ao seu novo lar. Esse é o jardim. Oh, Gilbert. Todas essas coisas novas devem dar medo. A árvore não irá machucá-lo. Ela faz sombra e pode ficar embaixo dela e descansar. Assim. E lá em cima dos galhos, você pode observar tudo. A árvore não era favorita só do Gilbert. Era da Rose também. Rose ama a árvore! Caio! Alguém quer conhecê-lo? Diga olá para sua irmãzinha, Rose. Uau!
ela chora. Tudo bem, Caillou. É normal bebês chorarem. Como fazemos ela parar? Temos apenas que achar um jeito da Rose sentir-se melhor. Já sei. Talvez esteja muito claro. Talvez um abraço de seu irmãozão ajude. Abraço? Meu? Mas ela é tão pequena. Pode tentar. Você é o irmãozão dela, não é? Mas eu não sei como ser um irmãozão dela. Lembre-se, segure sua cabeça. Ela parou de chorar. Tem o toque mágico? Viu? Você já é o irmãozão dela, Caillou. Ufa! Bem, minha memória favorita da árvore é bem antes disso. Minha favorita é do dia que mudamos aqui. E nós plantamos a árvore juntos. Espera! Nós plantamos a árvore? Eu não me lembro. Onde eu estava? Você não era nascido ainda. Você estava na minha barriga. Casa nova, árvore nova e logo um novo bebê. São vários novos. Tudo bem se preocupar quando tudo é novo, mas será ótimo. Viveremos um dia de cada vez. Mamãe, papai, espere! Acho que deu. Mamãe, Caillou, querem fazer as honras? Adoraríamos. Agora vamos ter novas memórias com a árvore nova. E sempre lembrar com carinho das memórias antigas. Rose, ajuda! Rose precisa de um corte. Seu cabelo está muito longo. Não! Seu cabelo está atrapalhando, Rose. Não se lembra? Cuidado com a... parede. Seu cabelo fica no meu rosto. Por favor. Ótimo, obrigada. Vai ser legal, Rose, prometo. E você vai poder tirar isso. Rose, tá preso mesmo. Eca! Mamãe! Tá muito grudado.
Eu acho que teremos que cortar o cabelo. Cortar! Tudo bem, Rose. Não dói, tá? Aham! O velho problema de massinha no cabelo. Vamos tirar já. Rosa! Gosta? Ah. Oh, obrigada. Vamos fazer algo demais com seu cabelo também. Cortes de cabelo são demais. Olha, te mostro. Você poderia fazer um desse. Oh, o que tal? Tchará! Ficou ótimo, Caio. O meu é muito longo também. Esse é super colorido. Borboleta! Você gosta? Uhum. Ok. Já sei o que farei. Posso? Uhum. Tchau, massinha. Muito bem, Rose. É só um pouco de água, Rose. Só molhando seu cabelo para cortá-lo mais. Olha! Só água! Eu também! É! É! Finja que está em um barco! E agora, o toque final! Está linda, Rose. É. Falei que cortes são... Demais! É. Ah, linda! Rose, quer ir na montanha russa? Whee! Ir nadar? Splash! Ou jogar no fliperama? Quá, quá. Não, brincamos com os patos depois. Acho que devíamos... O que é aquilo? É o Gilbert! Corra! Rápido, vamos nos esconder. Estaremos seguros aqui, mas precisamos de alguém para nos proteger. Quem poderá nos ajudar? Teddy! Já sei! Teddy! Temos que ir até ele na sala. Pronta, Rose? Pronta! Vai! Não! Mamãe está bloqueando o caminho! Corra agora! Spy, tô aqui! Prum, prum.
com o aspirador. Vai nos sugar. Caiu, vai por aqui. Não, por aqui é melhor. Passa em mim, Rose. Se salve. Caillou, você está bem? Sim, mamãe, estou bem. Hã? Como isso parou aqui? Você viu, Rose? Derrotamos o aspirador! O Gilbert não é páreo para nós. Oh, Caillou? Ele estava com medo do aspirador, mas eu não. Caillou! Está atrás de mim, não está? Foi por pouco. Ficaremos bem. Temos que ficar bem parados. Uau! Conseguimos! Gilbert, brinca, Caillou! Gilbert, brinca! Como vamos subir lá? Papai, escala! Agora não, Rose. Vou pensar. Gilbert tá vindo! O que faremos, Rose? Rose? É isso! Vamos escalar até o Ted! Boa ideia, Rose! Lá, o Ted! Acho que podemos... Aliás, o que você quer fazer, Rose? Você estava certa o tempo todo. Verdade! O Gilbert não gostou do aspirador. Vroom! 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 Desculpe não tê-la ouvido antes. Sua ideia estava correta o tempo todo. Quer brincar mais no quarto? Prometo ouvir dessa vez. Podemos alimentar os patos. Brincamos de patos! Quá, quá! Oh. Era uma vez um menininho chamado Caillou. Ah. Mamãe! Mamãe! Oh. O que, Caillou? Você vendeu a vaca? Sim! A troquei por uns feijões! Feijões? Uhum. São feijões mágicos, mamãe! Ah, Caillou! Sua mamãe não acreditou, mas Caillou sabia que os feijões eram mágicos. Então, ele os plantou no jardim. No outro dia, um pé gigante nasceu, indo até as nuvens. Então, Caillou escalou o pé todo para ver o que tinha lá em cima. Oh!
Mas o que encontrou no topo do pé foi... um gigante assustador! Fé! Fi! Fo! Caio! Caio? Caio? Que barulho é esse? Você deveria ajudar a Rose a dormir, Caio. Feijão! Feijão! Desculpe, papai. Vou contar outra história. Ok. Boa noite, filhos. Boa noite. Ok. Essa é a história da... Chapeuzinho Rose. Chapeuzinho Rose estava levando uma cesta de comida para sua vovó. Mas no caminho ela encontrou... o grande e malvado... Lobo! Ah, não! Rose, desculpe! Não quis assustá-la! Deixa eu achar outra história! Rose Cachinhos achou uma casa na floresta. Ela estava cansada e com fome, então ela bateu na porta. A porta estava aberta e não havia ninguém. Rose Cachinhos viu uma mesa com macarrão gostoso. O primeiro estava muito quente. E o segundo estava muito frio. Mas o terceiro estava perfeito. Rose Cachinhos estava cansada e então procurou onde dormir. Ela achou três camas. A primeira era muito grande e macia. A segunda era muito dura. Mas a terceira era perfeita. Mas aí, os três ursos que moram na casa chegaram. Quem está dormindo em nossas camas? Feijão. Os ursos estavam muito bravos com a Rose Cachinhos por dormir em suas camas. Mas decidiram deixá-la dormir. O fim. Noite, Rose. O que aconteceu depois?